Estamos hoje na Praia Pescador e essa é a praia onde a gente faz toda sexta-feira o monitoramento das tartarugas. Normalmente aqui é bem conhecido pela quantidade de tartarugas verdes que temos aqui, mas as últimas vezes nós vimos também até algumas hawksbill, ou a tartaruga de pente em português. O que nós vamos fazer é nadar na parte mais rasa e cobrir uma área bem grande aqui. O que nós vemos, se as tartarugas, contamos quantas tartarugas tem, das pequenas, das grandes, e se puder também fazer a identificação delas. Vemos se as tartarugas têm alguma linha enganchado com anzol ou machucados. E se acaso alguma delas tiver um desses problemas, o que nós fazemos? A identificação. Como é a identificação? Tirando foto dos dois lados do bochecha e aqui em cima da cabeça, que esse é como se fosse a digital delas. O mar tá maravilhoso hoje, tá igual uma lagoa, né? E vamos lá ver. Hoje nós temos a ajuda da Tati e do Alcides também para fazer o monitoramento. Yeah? E juntos nós vamos fazer o monitoramento. Tá joia? Bora! Bora! Bora!